As pessoas juntas são a força que move o mundo. Somos uma instituição financeira cooperativa, feita por pessoas para pessoas. Porque a vida é melhor quando é cooperativa. Sicredi, gente que coopera, cresce. Segundo a assessoria de comunicação da Prefeitura de Camaquã, o município poderá ter em breve uma agência do Ministério do Trabalho. A medida tornará a emissão de carteira do trabalho, seguro-desemprego e emissão de certidões, entre outros serviços, mais acessíveis e ágil. O encontro entre o prefeito de Camaquã, João Carlos Machado, e o superintendente regional do Trabalho e Emprego, Flávio Zacher, na última terça-feira, 25 de agosto, tratou das questões técnicas referentes à implantação da agência. Por ser uma cidade polo, com indústria, comércios e serviço em expansão, o município foi